dela. O senhor poderia dizer ao meu pai, quer dizer, ao senhor Joestar, que não precisa se preocupar com a gente, por favor? É só o que eu peço. Como assim? Eu vim aqui, pronto pra ser socado no lugar do meu avô sem vergonha, mas em vez disso, esse moleque fica pedindo desculpas. Olha, é o Josuke, é mesmo? Josuke, você por aqui. Que coincidência. O que você acha da gente junto pra escola? Você tá um gato. O seu cabelo tá lindo como sempre. Eu tô no meio de uma conversa muito importante. Ai, puxa, que pena. A gente vai se atrasar pra escola. Nossa, você é tão descolado. Ô, Josuke, se liga. A nossa conversa ainda não acabou. E dispense essas meninas aí. Quem é esse babaca? Aliás, a conversa sobre o cabelo esquisito dele pode ficar pra mais tarde. Ele não deveria ter dito o que disse. Ele falou que o cabelo é esquisito. Maldito! O que você acabou de falar do meu cabelo? Agora ele tá Eu não perdido. quero nem ver isso. Não tem nada que enfureça mais o Josuke do que alguém falar mal do cabelo dele. Igualzinho ao que aconteceu hoje com os veteranos. Ô, segura a onda aí, Josuke. O que eu falei não foi nada pessoal, cara. Eu já vi isso antes. Você viu, Josuke? O nome disso é stand. É uma manifestação física da sua energia psíquica. O Josuke Joestar também tem um. E os stands só podem ser vistos por outros usuários de stand. É que eu não suporto quando alguém fala mal do meu penteado estiloso. Eu não consigo me controlar! Não, esse aí é o stand do Josuke. Parece que ele é muito poderoso. Você tá com a guarda totalmente aberta do queixo pra baixo! Seu maldito! Peraí, o quê? Nossa, o que é isso? Engraçado! Agora você